Venha para a Fatoria Restaurante Churrascaria de Extrema Qualidade. Ecoparque completo, agora com petiscos na noite. Tudo para oferecer para você um espaço amplo e bonito, unindo amigos para uma conversa agradável na noite de Lagoa Vermelha. Aproveite bem a vida, deguste nossos petiscos, aberto para eventos, para você e para a sua empresa. Bife livre na semana por R$ 28,00. Bife livre no final de semana a R$ 30,00. Espeto corrido sábado e domingo apenas R$ 50,00. Fatoria, venha com a gente. Na BR-285, fone para contato 3358-8156 ou pelo 999-363988. Quero ser cantor que querido, esqueceste o refri da mamãe? Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena, 223, em frente à Benoit. O Super da Família. Cansado de altos valores na sua conta de luz? A Clean Energia tem a solução. Através dos sistemas fotovoltaicos, você produz sua própria energia, economiza até 95% na fatura e fica livre dos aumentos de tarifa. Contribua com o meio ambiente, consumindo energia 100% renovável e não poluente. Trabalhamos com linhas de créditos específicas, onde é possível financiar seu investimento e pagar a parcela com a economia gerada pelo próprio sistema. Visite-nos ou solicite um orçamento sem custo. Clean Energia, a energia solar ao seu alcance. Na Avenida Leda Corse Rec, 635, Sala 2, em Ibiraiaras. Participe da promoção Amor Nota 1000. A cada compra na Anatex, na linha feminina ou masculina, preencha um cupom e concorra a R$ 1.000 em compras para dividir com o seu amor. Promoção válida para todo mês dos namorados. O seu amor é nota 1000 na Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família. Fone 3358-1077. Olha, gente, tenho que ser sincero. Fiquei surpreso analisando alguns números. Vocês vêm gastando mais do que ganham. Desse jeito, ficamos despreparados para eventuais imprevistos. Mamãe, papai, a solução aqui é planejamento financeiro. Tamo junto. Educação financeira não é brincadeira. Ter uma relação saudável com seu dinheiro faz a diferença na sua vida. Só não vamos cortar na mesada, hein? Crisol, compromisso com quem coopera. Olá, boa noite. Estamos iniciando mais uma semana por aqui, mais uma edição do Telejornal. Fique com as principais notícias. Artes marciais fez parte das atrações da Noite Cultural da Casa da Cultura. ONG Ápia pede para a população que também façam a adoção de animais adultos. Vereador Braulio fala dos seus trabalhos em prol da comunidade. Berçário Industrial abrirá mais 3 vagas e fará chamamento. Deputado federal Lucas Redecker visita Lagoa Vermelha. Máquina nova do município apresenta inúmeros problemas. Silvinha, centro de arte reciclável é um sonho concretizado.
Também temos o segmento de comentário com José Andrade. No esporte, Lagoa Esporte Clube é líder isolado da Liga 2. Tem também as informações da segurança pública. Tudo isso você vai ver a partir de agora. O Boa Noite Cidade, desta segunda-feira, está começando. Amigos da Casa da Cultura realizaram mais uma noite cultural, onde contou com shows musicais, teatros, danças e também artes marciais. Adriano Serri, membro da Academia Olímpica, falou a nossa reportagem sobre as artes marciais. Estamos aqui com a Academia Olímpica e hoje eu vou falar com o Adriano, que estiveram participando aqui do evento da Associação dos Amigos da Casa da Cultura. Boa noite, Adriano. Boa noite, tudo bem? Tudo bem. Eu queria saber como é que foi participar desse evento, como é que foi a experiência. Olha, foi muito bom participar, é muito bom divulgar nossas artes, porque Lagoa é uma cidade repleta de artes, cada uma em seu estilo. E nossa arte marcial não é, tipo, pessoas acham que é uma coisa violenta, que é uma coisa, tipo, que as pessoas vão para se machucar. Mas não, a gente tem toda uma proteção, a gente faz tudo com segurança, a gente aprende muito bem antes de fazer uma luta. Tem muitos processos até você chegar em um campeonato. Por exemplo, nos campeonatos a gente usa colete, capacete, luva, protetor bucal, caneleira, a gente tem muita proteção para usar. Então, a gente queria mostrar um pouco pro pessoal. A gente trouxe 4 alunos iniciantes, e daí venho eu e o Luciano, que somos atletas, competidores, e a nossa mestra, a Ana. Então, a gente queria mostrar pro pessoal como é que é, sabe? As pessoas não terem aquele receio de ir lá e se machucar, ver que tem proteção, ver que a gente tem condição de ter um esporte fluente e seguro. A ONG Ápia recebeu da IMED 250 quilos de ração. Adriana Dutra de Souza faz um agradecimento e na oportunidade falou das dificuldades que a ONG enfrenta. Além de depender de doações, da falta de abrigo para os cães, ainda passam pela situação das pessoas que pedem ração para alimentar seus cães. Vem muito boa hora, porque a gente compra ração, a gente ganha alguma parte e a outra parte a gente está comprando com o apoio da comunidade que deposita dinheiro na nossa conta no Sicredi. Mas assim, ó, esse dinheiro, além da ração, a gente tem que dar atendimento veterinário, a gente presta socorro aos animais. Até porque são animais na quase totalidade de ruas, se não na totalidade. Na totalidade de rua. A gente assim, pega, a gente não pega todos os animais, a gente não tem essa condição de pegar todos ainda. É muito e na realidade assim, a gente pega cachorro assim, em situação de risco. Foi atropelado, daí a gente recolhe. Mas assim, a gente está, já está, a nossa capacidade está saturada, a gente não tem mais como abrigar agora. Porque se nós, um cachorro você pega na rua, aquele cachorro, ele vai ter que ter um tempo, ele vai ter que comer, ele vai ter que ter assistência veterinária, ele vai ter que ter todo o cuidado e aparato, ele tem que ter qualidade de vida quando chega no nosso abrigo, né? A gente trata esse animal fica anos, animal adulto é muito difícil a adoção. O prefeito vai nos doar uma sede e vai nos doar a castração. Já houve esse comprometimento, Adriana? Já houve, já tem tratativas, já está sendo construído, só que as pessoas têm que entender que nós não temos como recolher todos os animais de rua. A gente alimenta. E é um trabalho que tem que ser feito diariamente, Adriana. Diariamente. A gente faz um rodízio. São apenas 6 pessoas para semana. Também conta com a pessoa que nos emprestou esse local. Esse local. Ele nos ajuda também. Só que é assim, ó. Aonde que está situado? É lá no Alex, tá? Lá do Ferro Velho. Ele ajuda. Só que assim, a gente tá já cheio. Lá tem de 15 a 20 cachorros, assim, ó. E a gente não consegue doar. A gente, assim, cachorro adulto, ninguém quer. E as pessoas ligam pra você, a gente tem várias ligações, assim, de... Ai, o que que eu vou fazer com um cachorro? Gente, a gente não... Se a gente pudesse fazer todos, assim, a gente não pode. Infelizmente, é ilusão, é romantismo. O local que o prefeito vai nos doar, castrações e o local, mas... E vai nos doar uma Fiorino.
para fazer o transporte. Só que combustível, alimentação e a manutenção é nossa. Então, as pessoas não vão poder assim dizer, ah, eu tenho cachorro, vou levar lá. Não, não é assim. E até porque a Ápia não tem fonte de recurso nenhum. É um grupo de voluntários. Voluntários, justamente, assim, ó. E queria ressaltar que as pessoas, assim, ó, ligam, assim, teve pessoas até que saíram da Ápia porque não aguentavam mais. Toda hora, assim, no emprego, as pessoas ligando e, assim, ó, dizendo assim, ai, você tem que vir resgatar o cachorro, tu tem que pegar. Não, a gente não tem como fazer, a gente trabalha para sobreviver, a gente é voluntário, a gente não ganha um centavo, até pelo contrário, a gente tira dinheiro do bolso, né? O prefeito também vai comprar um aparelho de chipar cães, daí vai ter o CPF do dono ali, daí não tem, soltou um cachorro, a gente vai saber quem é, né? Outro fato que eu quero ressaltar, as pessoas acham que a gente tem banco de ração, nós não temos ração sobrando. Ah, eles ligam, ah, eu preciso de ração, eu preciso disso, assim, a gente, infelizmente, não tem. Outra coisa que a gente também gostaria de falar, assim, ó, que as pessoas começassem a adotar os animais adultos. A gente tem os animais, as cadelas todas castradas, tá? E as pessoas geralmente têm preferência por filhote. Os nossos animais são castrados, são desverminados, são vacinados. Pensasse com carinho em adotar os animais adultos para a gente poder ajudar os outros, porque a gente não tem condição. Enquanto não sair um, a gente não pode recolher outro. Se sair, se a gente fazer doações, a gente pode ajudar todos esses outros que estão na rua, mas assim, aos poucos, né? A gente não pode comprometer a qualidade de vida dos que estão lá. Vereador Braulio Guedes fala sobre a reivindicação para o chamamento de novos concursados da Brigada Militar e também sobre o pedido para a AGRS que homologue o edital de concessão definitivo da estação rodoviária. Nós tivemos aí uma reivindicação de defesa, uma moção para chamamento aí de novos concursados da Brigada Militar. Reforçamos então a divulgação disso e também estamos aí trabalhando com a questão da GERGS, né? Que a GERGS homologue aí a questão do edital para concessão da definitiva da estação rodoviária, né? A gente quer, gostaria que ficasse no centro da cidade, eu acho que a comunidade toda quer que fique ali, que fica melhor e tal, mas também nós temos que ter uma segurança jurídica para quem investir, né, Silvana? Que a pessoa realmente, ela sabe que ela vai investir ali e vai, não vai dali um mês, dois meses, três meses, perder o que investiu. Então, nós precisamos disso, uma concessão definitiva, que a comunidade saiba que realmente é isso e que nós possamos ir trabalhar em outras situações, outras demandas que a nossa comunidade sempre traz. O berçário industrial tem o objetivo de auxiliar microempreendedores do nosso município. A partir de 15 de julho, será aberto um chamamento para que novas empresas tenham a oportunidade de começar seus trabalhos com o apoio da Prefeitura Municipal. O secretário do Desenvolvimento de Lagoa Vermelha, João Paulo Salvador, é quem fala sobre o berçário e destaca que serão criados mais 3 espaços para beneficiar ainda mais empreendedores e que os contratos, a partir de agora, serão de 3 anos, já que o berçário tem a finalidade de oportunizar realmente quem está começando. A ideia do berçário industrial é justamente promover o desenvolvimento de pequenas empresas que acabam surgindo e que precisam de um apoio inicial. Então, através desse espaço, que é adequado para desenvolver atividades tanto de prestação de serviço quanto atividades industriais, essas pequenas empresas passam por esse processo de, como se fosse uma incubadora, tentando dar fôlego para que no futuro elas venham se estabelecer e aí sim gerar emprego e renda para a nossa comunidade. E quantas pessoas, empresas, são beneficiadas com o berçário? Hoje nós temos 7 vagas no nosso berçário industrial e a grande novidade do momento é que haverão 3 novos espaços sendo disponibilizados para esses microempreendedores, empreendedores que têm a oportunidade, que querem participar dessa incubadora, nós faremos um chamamento público a partir de agora para que as empresas entrem a partir de 15 de julho de 2019 nos espaços aqui no berçário. E a gente está ouvindo justamente esses barulhos. O trabalho continua, o trabalho aqui não para. Enquanto a gente está falando, tem gente ganhando sustento, trabalhando, gerando receita para o nosso município e principalmente num polo moveleiro, como nós somos. Ter essa incubadora pode ajudar tanto as empresas que aqui estão, mas também as empresas já estabelecidas, que podem se aproveitar de iniciativas do berçário industrial para ajudar na cadeia de processos das suas indústrias.
João Paulo, e quais os principais requisitos para as pessoas virem e fazerem parte desse chamamento para o berçário industrial? Os requisitos são simples. Se a pessoa não tiver documentação do seu de microempreendedor, ela procura a sala do empreendedor na prefeitura ou o telefone 3358-9130 e vai conseguir tanto a documentação da empresa quanto também a negativa de débitos com o município, que são os dois documentos mais importantes para que a pessoa faça jus a participar do chamamento público. Por quê? Porque havendo mais de um candidato por vaga no berçário, existe uma decisão que é tomada baseada no tipo de empreendimento, no tipo de iniciativa que está se candidatando aqui para o berçário. Os microempreendedores Claudecir dos Santos Osório e Paulo Sérgio Biasus falaram dos benefícios em fazer parte do berçário industrial. E a gente quer saber de você, como é que foi vir para cá? Você já trabalhava com marcenaria? Sim, a gente trabalhava como funcionário, né, empregado. E aí abrimos por conta. Aí deu certo, graças a Deus. Aí tivemos essa oportunidade de vir pro berçário, que é um local mais apropriado, né, pro móveis, para a indústria, no caso, né. Você trabalha com um sócio? Sim, eu tenho um sócio que é meu primo também. É o Jonatas Pedrinho de Oliveira. E vocês já estão aqui há quanto tempo? Fez em maio 2 anos já que estamos aqui no berçário. E qual a maior vantagem que você vê de estar aqui no berçário industrial? A maior vantagem é que é um fluxo de pessoas que precisam de imóvel, né? É o lugar certo. Onde vem procurar é na industrial, né? Aí tu tá mais visível aqui, né? No sentido, assim, de custos que você tem aqui e os custos que você teria se tivesse que alugar um outro local ou estar em outro ambiente? Olha, aqui para nós é bom, porque a gente não paga nada, paga somente água e luz, né, normal, o aluguel tu não paga. Se tu tivesse em outro lugar, outro pavilhão, tu teria que pagar o aluguel, que seria um custo mensal, digamos, alto, né, para nós que somos pequenos. Com certeza. Então, grandes benefícios aí para uma pequena empresa que pode se tornar grande, por que não? Esperamos que sim. Excelente. Muito obrigada pela sua atenção e bom trabalho. Muito obrigado, Silvana. Faz mais de 10 anos que a gente trabalha aí, né? Eu e o José Gilmar dos Santos, somos sócios, né? E é um lugar bom, né? A gente se sente bem aqui. A gente presta serviço para as firmas aí, né? Para todas as empresas aí, né? Nesse ramo aí da fiação, né? E a gente tá aí, né? Essa licitação aí que vai ter de novo, né? E a gente tá vendo, de repente, batalhar pra ficar mais 3 anos aí, né? E é um empurrão, assim, bom, né? Um negócio bem bolado, né? Esse negócio do berçário que tá aí. Com certeza. E pretendem ficar, passar por esse chamamento e ficar mais um tempo aí. Se pretendem ficar, né? Se você não der, daí vamos fazer o quê? Daí tem que partir pra outra, né? O prefeito Gustavo Bonotto recebeu o deputado federal Lucas Redecker, que esteve em Lagoa Vermelha na tarde de sexta-feira, 7 de junho, para uma homenagem a seu pai, Júlio Redecker, que contribuiu para a construção de postos de saúde do município. Bonotto, na oportunidade, falou do reconhecimento à família do deputado, que aproveitou o momento para fazer algumas solicitações para o município. Deputado federal Lucas Redecker também foi ouvido pela nossa reportagem, se colocando à disposição do município. Recebemos uma visita. Deputado Lucas Redecker esteve em Lagoa Vermelha, cumprindo diversos compromissos partidários e institucionais. E a Prefeitura Municipal, a nossa instituição, acolhendo uma demanda do vereador Adriano Douzan, enquanto estava no nosso legislativo há poucos dias, fazendo uso também da sua colocação junto à Câmara de Vereadores, fez uma importante lembrança, que era justamente de ter um reconhecimento às pessoas que ajudaram a construir o staff, construir a base com que nós temos, não só na saúde pública, mas em diversas áreas do nosso município. Especialmente se tratando da família Redecker, foi a destinação desses SFs, como comentaste, que foram, digamos assim, extremamente importantes no desenvolvimento da estratégia de saúde pública de Lagoa Vermelha. Além de visitar, de conversar sobre as pautas principais da semana, do Congresso Nacional, que vamos convir de Marção bastante nos
deixa curioso, então sempre que a gente encontra um parlamentar federal, a gente aproveita também para saber como estão os bastidores das principais discussões, como por exemplo a reforma da Previdência, a própria inversão de pauta que trouxe a reforma tributária para a sua frente, por assim dizer. Temos diversos, outra boa notícia que envolve o nosso deputado Ronaldo Santini, juntamente com o deputado Lucas Redecker, que foi o lançamento da Frente Parlamentar em prol da BR-470, liderada pelo Santino, qual eu quero aproveitar aqui, Ademar, publicamente para dar os parabéns. Infelizmente não pude estar em Brasília no momento da divulgação, mas acho que faz este jus, enquanto os dois trabalham juntos, né? O Lucas com o Santini, o Lucas defendendo a 448, o Santini a 470. E aproveitamos também, Ademar, como é de praxe, fazer alguns pedidos. Às vezes a gente não tem essa noção, né? Quem está muitas vezes fora da política, eu sempre digo isso para minha mãe e para minhas irmãs, o quanto o trabalho do meu pai repercutiu na vida de muitas pessoas, né? E a gente vê que uma emenda parlamentar para um posto de saúde, aqui em Lagoa Vermelha, no caso, foram para dois postos de saúde, conseguiu ajudar muitas famílias, muitas pessoas, e eu costumo dizer que o momento em que nós mais precisamos ter dignidade, ser bem atendidos, é no momento em que nós estamos fragilizados, ou acometidos por alguma doença, por alguma moléstia, ou mesmo até no momento mais difícil da vida da gente, né? Como é a própria morte. E o posto de saúde, eu acho que ele tem essa função. Eu tive depois, há uns dois meses, um mês e meio, mais ou menos, depois que meu pai faleceu, em Brasília, na Casa Civil, pedindo a liberação das emendas que ele tinha deixado. Pedi a sensibilidade do governo na época, me lembro que até uma ironia, que a Dilma Rousseff era chefe da Casa Civil daquele governo, do governo Lula, não foi atendido por ela, foi por um assessor, e a gente conseguiu, acho que ele conseguiu, né, pelo encaminhamento, pelo pedido do PSTB, do Adriano Dolzan, fazer esse encaminhamento dessas emendas, e agora nós estamos seguindo esse caminho, tentando também, da mesma forma, ajudar a população, os municípios, para que a gente consiga ter dignidade para as pessoas, uma vida melhor. A gente sabe que nem sempre os municípios conseguem, com o seu orçamento, dar a condição de poder atender a toda a população, são orçamentos restritos, né? Orçamentos muitas vezes com dificuldades, com cortes, e nós dependemos de recursos federais enviados para os municípios para poder construir postos de saúde, calçamentos, na área da educação, de infraestrutura, enfim, tantas outras áreas, né? Então, eu acho que eu venho aqui, primeiro eu quero agradecer à administração municipal, à Câmara de Vereadores, que aprovou, né, a placa do nome do Júlio Redecker no posto de saúde, esse reconhecimento. Agradecer também à população e me colocar à disposição aí o que precisar para a gente poder continuar ajudando, assim como ele ajudava o município de Lagoa Vermelha. Vereador Ranieri Bosa, PDT, falou sobre o problema da máquina nova adquirida pelo município de Lagoa Vermelha. Destacou ainda que as informações servem para fiscalizar e não para engessar o trabalho da administração. Primeiro, deixar bastante claro que esta função de fiscalização, ela tem sido exercida com muita responsabilidade. Nós fazemos sim um acompanhamento muito próximo da administração municipal. Mas é importante, Ademar, que as pessoas que nos ouvem compreendam que a nossa oposição é uma oposição responsável, e que responsabilidade é não travar a administração pública. Então, junto com os pedidos de informação, nós realizamos uma série de proposições, de indicações, de providências, de projetos de lei, atividades que podem melhorar a vida do contribuinte lagoense. Então, informação, ela serve para fiscalizar e não para engessar a administração pública. E olha como é importante termos essas informações em mãos. Elas servem para clarear a área administrativa, como é que os recursos do contribuinte estão sendo investidos. Você veja que em dezembro de 2017, a administração pública adquiriu algumas máquinas para a Secretaria Municipal de Obras. Estas máquinas somadas ultrapassaram o valor de R$1.020.000. É um valor substancial de um recurso que foi adquirido com dinheiro do Caixa Livre, uma herança ainda do prefeito Getúlio, diga-se de passagem. Foram duas máquinas? Foram três máquinas. Três máquinas. Três máquinas. Mas uma delas, em especial, chamou a atenção. Foi uma moto niveladora que custou R$450.000. Estas máquinas, elas começaram a trabalhar no mês de janeiro de 2018. Momento anterior a isso, o vereador Vicente e o vereador Ranieri apontaram incongruências no edital
que levariam o município a adquirir equipamentos que não seriam adequados para as nossas necessidades. Quando eu falo adequado, estou falando de equipamentos que suportassem toda a dificuldade e a carga de trabalho diária que se necessita para um município como o nosso. Não seriam as mais indicadas para o trabalho pesado? Não, Ademar, porque o edital era muito vago e ele permitia que uma série de propostas de máquinas de diversas qualidades se credenciassem. Foi o que aconteceu. Uma máquina de má qualidade acabou vencendo um desses certames, custou aos cofres públicos R$450 mil, e esta máquina hoje ela para mais tempo em manutenção do que em operação. Significa que nós... Mesmo sendo nova, essa máquina tem 1 ano e meio de uso, onde efetivamente ela não teve 1 ano de uso. Muito menos do que isso, Ademar. Porque eu vou citar como exemplo a resposta de um desses pedidos de informação. Ele aportou aqui nessa casa no mês de maio, quando eu estava de licença, e vejam só, no primeiro trimestre deste ano, primeiro trimestre de 2019, esta máquina que começou a trabalhar em janeiro de 2018, trabalhou apenas 23 dias. Foram 5 dias no mês de janeiro, 5 dias no mês de março e o restante dos dias no mês de fevereiro. Foi o mês em que esta máquina mais trabalhou esse ano, trabalhou quase o mês inteiro sem quebrar. Quase o mês inteiro, Ademar. E eu dou ênfase quase o mês inteiro porque nós temos também a relação dos empenhos que já foram realizados para a manutenção desta máquina, deste equipamento. É uma folha inteira de empenhos relacionados. Isso significa que ela é muito frequente na manutenção. A compra, então, concluímos que ela onera duas vezes o município. Primeiro, o valor inicial desembolsado dos R$450 mil e, na sequência, não o valor que se gasta para arrumar esse equipamento, Ademar, que não é tão alto assim, mas é o tempo que ela fica parada e o prejuízo social que ela causa, porque se ela está parada, obviamente nós teremos dificuldade na manutenção das estradas, principalmente do interior. Aí como ficam os transportadores que utilizam as estradas do interior, os transportadores lá do transporte escolar, os granjeiros, as pessoas que vivem no interior. Isso reflete diretamente neste serviço, até porque a moto niveladora é uma das máquinas mais importantes dentro do processo de manutenção das estradas. Então a oposição apontou uma dificuldade que ocorreria. Queria eu e o vereador Vicente estarmos errados em 2018. Isso não aconteceu, Ademar. Infelizmente, nós demonstramos agora materialmente que nós estávamos certos e que essa dificuldade que viria acabou realmente ocorrendo. Centro de Arte Reciclável foi inaugurado. Silvinha Seganfredo, coordenadora do projeto, falou à nossa reportagem do principal objetivo, que é o da conscientização da preservação do meio ambiente. Realmente é um sonho concretizado. Porque há muito tempo já a gente se preocupa com essa questão do meio ambiente, essa questão de criar uma consciência entre alunos, entre famílias e comunidade, porque tudo está girando em torno da tecnologia e ninguém está parando para ver o que está acontecendo. Agora não se ouve falar tanto, ou mesmo não se sente tanto, mas as futuras gerações com certeza estarão comprometidas se nós continuarmos nesse ritmo. Isso que é o bacana do centro. O centro não apenas vai reutilizar esses materiais, né, transformar em arte, como vai fazer essa parte de conscientização, como você viu nesse vídeo, terão outros para que esteja aberto à visitação. Nosso espaço aqui é bastante amplo, como você pode ver, e permite então que alunos venham até aqui conhecer, ver como é feito, conhecer o processo e também ter uma parte de conscientização. São muitos os voluntários? São. A gente tem um cronograma, né? E a gente não tinha ampliado, aberto para outras pessoas e outras escolas ainda, por causa do espaço. Como eu disse lá no CIEP, nós estávamos setorizados, ficou muito bom, mas a gente já cresceu. Então a gente precisava de um espaço assim mais amplo e que permitisse a visitação. E aqui vai favorecer muito isso. Como é que funciona o cronograma desse trabalho? Todos os dias vai ter atividades, tá? Ou de manhã ou de tarde, depende dos grupos que nós vamos montar agora.
Então, agregar mais pessoas, mais grupos, porque isso aqui é uma terapia. Além de tudo isso, ainda é uma terapia. Então, quem sabe a gente possa ajudar pessoas de outras formas também, além do meio ambiente. E a gente espera que a população venha nos visitar e que contribua aí com garrafas PET e jornal que nós vamos precisar. Vamos para o intervalo e depois a gente volta com um segmento de comentário, também os principais acontecimentos do esporte e da segurança pública. A gente já volta. Venha para a Fatoria, restaurante e churrascaria de extrema qualidade. Ecoparque completo, agora com petiscos na noite. Tudo para oferecer para você um espaço amplo e bonito, unindo amigos para uma conversa agradável na noite de Lagoa Vermelha. Aproveite bem a vida, deguste nossos petiscos, aberto para eventos, para você e para a sua empresa. Bife livre na semana por R$ 28,00. Bife livre no final de semana a R$ 30,00. Espeto corrido sábado e domingo apenas R$ 50,00. Fatoria, venha com a gente. Na BR-285, fone para contato 3358-8156 ou pelo 999-363988. Quero se encantar o querido, esqueceste o refri da mamãe? Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingo, feriado, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benite. O Super da Família. Cansado de altos valores na sua conta de luz? A Clean Energia tem a solução. Através dos sistemas fotovoltaicos, você produz sua própria energia, economiza até 95% na fatura e fica livre dos aumentos de tarifa. Contribua com o meio ambiente, consumindo energia 100% renovável e não poluente. Trabalhamos com linhas de créditos específicas, onde é possível financiar seu investimento e pagar a parcela com a economia gerada pelo próprio sistema. Visite-nos ou solicite um orçamento sem custo. Clean Energia, a energia solar ao seu alcance. Na Avenida Leda Corse Rec, 635, Sala 2, em Ibiraiaras. Participe da promoção Amor Nota 1000. A cada compra na Anatex na linha feminina ou masculina, preencha um cupom e concorra a R$ 1.000 em compras para dividir com o seu amor. Promoção válida para todo o mês dos namorados. O seu amor é nota 1000 na Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família. Fone 3358 1077. Olha, gente, tenho que ser sincero. Fiquei surpresa analisando alguns números. Vocês vêm gastando mais do que ganham. Desse jeito, ficamos despreparados para eventuais imprevistos. Mamãe, papai, a solução aqui é planejamento financeiro. Tamo junto. Educação financeira não é brincadeira. Ter uma relação saudável com seu dinheiro faz a diferença na sua vida. Só não vamos cortar minha mesada, hein? Cressol, compromisso com quem coopera. We'll be right back.
Voltamos e agora a gente vai conferir o segmento de comentários com o comentarista de hoje, José Andrade. Esta semana deve sair o Plano Safra. Dinheiro, bom dinheiro para a agricultura, que vem sendo o sustentáculo na arrecadação do governo federal. Os desafios, repito, são enormes. Na quinta-feira, o relator da reforma da Previdência vai apresentar o seu relatório e incluirá estados e municípios. Aliás, eu quero fazer um destaque aqui. Os deputados federais têm recebido inúmeras ligações telefônicas dos senhores vereadores e todos eles não falam na reforma. Querem saber se ela vai incluir a prorrogação dos seus mandatos por mais 2 anos. Repito, é uma lástima. São questões que envolvem interesses particulares ao invés dos interesses brasileiros. Os vereadores que fazem isso, na minha opinião, são brasileiros de meia tigela. O Lagoa Futsal foi até Seberi e voltou a vencer fora de casa no sábado passado. Com esse resultado, manteve a liderança isolada na competição. A vitória foi de virada nos segundos finais da partida com um placar de 2-1. Adão Villanova falou a nossa reportagem. A gente conhece a FUC, sabe? Eu tenho amigos aqui, adoro os meninos aqui, tenho um carinho muito grande pelo clube. E a gente sabe que vir jogar aqui é muito difícil. É uma equipe que tem o conhecimento do tamanho de quadra, é uma equipe que tem conhecimento de linha de passe. Eles têm um jogo muito profundo em cima do Andy e do Bruno, até quando o Bruno entra. Então a gente estava bem preocupado porque as equipes que vêm aqui e não marcam, tomam muitos gols, tomam muitos gols. E nós somos uma equipe que até somos ofensivos, mas todos os jogos em que a gente atacou muito e que a gente sofreu gols, a gente se desequilibrou. Então esse era o meu objetivo. Mais feliz do que tudo, eu tô por ter tomado apenas um gol e numa saída de bola que a gente treinou e não fez o treinado. Cobrei da galera e vou cobrar de novo. Sabe, a gente foi uma saída que a gente tentou improvisar, improvisou mal e tomamos o gol. Fora isso, a gente teve um controle defensivo muito grande e isso me deixou muito feliz. E tu vê, tudo isso que eu tô falando, o elogio da equipe, sem a bola, a entrega, a marcação, a dedicação, pra tu ganhar um jogo faltando, não sei, 12 segundos, é porque são adversários muito qualificados, sabe, gente? São times muito bons. A gente tem que fazer algo até, pô, é muito complicado ganhar aqui. A gente tá muito feliz ali, a gente saiu. Eu até tinha comentado pra eles, com todo respeito a todas as equipes, eu achava que jogar aqui seria o nosso jogo mais difícil do turno. Então a gente fica feliz com essa vitória, fico feliz com o desempenho. Mas, claro, tem a cobrança, né, a gente se esforça para isso. Professor, Lagoa Esporte Clube segue agora, então, com 100% de aproveitamento jogando fora de casa. Lagoa hoje é o time a ser batido na competição? Isso que tem que dizer os adversários, tá? A única coisa que eu digo é que, mais uma semana, quem quiser ser líder, tem que jogar na quarta-feira. Aí comemora quinta e sexta, mas sábado a gente está jogando. Então, vai ter que esperar a gente jogar para comemorar a liderança. Até comentei esses dias com os meninos que a gente... Eu não me importo em estar líder. Não importa como começa, importa como termina. Eu aprendi isso com pessoas que são acostumadas a ganhar. Então, para mim, não importa se a gente está na liderança. Eu estou feliz hoje porque a gente jogou bem, porque a gente trabalhou bem, porque o grupo está focado, porque o grupo se propôs aquilo que a gente fez no treino a fazer em quadra. A liderança é fruto de um trabalho. É legal, é show, é importante. Mas... Não importa se a gente é o time a ser batido, importa que a gente está trabalhando muito, isso eu digo. E o repórter Daniel Carvalho está chegando, nos trazendo as atualizações da área policial, os acontecimentos do final de semana. Boa noite, Daniel. Olá, Marina, boa noite para você, boa noite a todos que estão acompanhando a Lagoa TV. Com o apoio da Alfa Segurança e Monitoramento, a gente vem chegando e trazendo as informações deste final de semana que envolve a área da segurança pública. Na noite, tarde de sexta-feira, já início de noite da última sexta-feira, a polícia ambiental, o patrulhamento ambiental, flagrou uma destruição de mata nativa no nosso município. Como você pode ver nas imagens, uma retroescavadeira e uma escavadeira hidráulica foram apreendidas na noite da última sexta-feira em uma propriedade rural localizada na localidade de Quebradente, interior de Lagoa Vermelha.
Quando os policiais chegaram no local, constataram a veracidade da informação, onde foi possível perceber a destruição de 0,35 hectares em área de preservação permanente e também de 1,41 hectares em uma área fora de APP. O proprietário das terras, que fora autuado por esta mesma prática tempos atrás, foi identificado e notificado a comparecer na unidade da Polícia Ambiental de Lagoa Vermelha para prestar esclarecimentos. As máquinas apreendidas foram deixadas no pátio da Patran, no nosso município. Na madrugada deste domingo, a Brigada Militar realizou a prisão por porte ilegal de arma de fogo. O fato aconteceu na BR-285, porém, teve início no município de Sananduva, quando a polícia foi informada de que o condutor de um veículo Santana de cor azul estaria efetuando disparos de arma de fogo próximo de uma boate naquele município e fugindo em direção à Lagoa Vermelha. A Brigada Militar do nosso município realizou barreira e na entrada da cidade foi tentada abordagem, porém o condutor, menor de idade, fugiu. A guarnição da Brigada Militar fez o acompanhamento desse veículo, sendo que na saída para o município de Vacaria conseguiu abordagem. Foram identificados no interior do carro 5 pessoas. Um deles portava uma arma calibre 38 da marca Taurus, além de munição e cápsulas deflagradas. Diante do fato, foi dado voz de prisão e todos foram levados para a delegacia. Vale salientar também que no interior do carro também foi encontrado um facão. Todo esse material, além de 3 celulares, foram apreendidos e deixados na delegacia de polícia. E esse homem, autuado pelo crime de porte ilegal de arma de fogo. Pela nossa região, 2 acidentes são registrados em menos de meia hora na região norte, no município de Tapejara. Tarde desse domingo foi movimentada para os socorristas do SAMU e bombeiros voluntários de Tapejara. Isso porque 2 acidentes foram registrados entre as 16h30 e 17 horas. O primeiro deles foi na saída para a linha Marchiori, perto das 16h30, a poucos metros de um veículo, onde foi incendiado pela parte da manhã. Segundo os bombeiros voluntários, uma Ford EcoSport, ano 2006 vermelha, com placas de Tapejara, conduzida por uma mulher, transitava no sentido Tapejara, linha Marchiori, quando por motivos ignorados a condutora perdeu o controle do veículo, atravessou a estrada e capotando nas margens opostas da rodovia. Ela tem 73 anos. Foi encaminhada pelos bombeiros voluntários e SAMU até o Hospital Santo Antônio, onde realizou exames e foi encaminhada à emergência do Hospital São Vicente de Paulo. E o Boa Noite Cidade de hoje vai ficando por aqui. A gente volta amanhã a partir das 19 horas com mais uma edição, trazendo as notícias e as informações de Lagoa Vermelha e região. Lá no nosso site lagoatv.com.br você pode conferir todas as reportagens que você viu aqui. Até amanhã, uma ótima noite para você, uma ótima semana! Ou pelo fone WhatsApp 996 60 3009. Confira ainda nossas